Gabriel Medina. Veio para São Paulo com seus pais aos 6 anos de idade, ele que nasceu em Araraquara, mas logo aqui se integrou, estudou no colégio logo, depois foi fazer psicologia na Universidade de São Marcos, foi designado como presidente do Conselho Nacional da Juventude, onde teve um papel destacado, chegou a interagir com o secretário-geral da ONU, Ban Ki-moon, em nome de todos os estudantes brasileiros. E, inclusive, na campanha para prefeito de São Paulo, do nosso querido ex-ministro da Educação, Fernando Haddad. E o Gabriel Medina quer ajudar o prefeito Fernando Haddad a praticar o orçamento participativo. Como psicólogo, ele tem uma bagagem extraordinária para ajudar na perspectiva de nós termos uma condição de assistência à saúde pública muito melhor. Acredita, sobretudo, não na repressão, mas, sobretudo, na forma de prevenir, de educar, de lançar programas de envolvimento dos jovens, inclusive programas de atividades esportivas, culturais, de desenvolvimento da personalidade dos jovens em cada região de São Paulo, para que eles então possam estar se desenvolvendo culturalmente e voltados a um desenvolvimento muito saudável do cinema, da poesia, da literatura. Em qualquer lugar da cidade onde ele esteja, será um excelente representante que estará tão bem propondo leis na sua função de legislar, como também na função de fiscalizar, sempre cobrando tudo aquilo que precisa ser feito. O Gabriel Medina, eu quero lhe falar com muito carinho, é um entusiasta daquilo que eu tenho proposto de prefeito Fernando Haddad, juntamente com a presidenta Dilma Rousseff, fazer de São Paulo um exemplo pioneiro da renda básica de cidadania. Isso aí, agradeço aqui mais uma vez, senador Suplicy, todo o orgulho que eu tenho dele por estar representando a gente no Senado, mas já teve uma trajetória política incrível, essa trajetória séria, ética, compromissada, que todos nós paulistanos confiamos. Então queria agradecer, senador, e dizer que vamos estar junto na defesa da renda básica da cidadania, de outros projetos para a juventude, para as mulheres, para os negros, para os gays, para as lésbicas, né, os LGBTs, né, para todas, para as pessoas com deficiência que precisam também de políticas, para os idosos, ou seja, uma cidade mais humana, uma cidade mais democrática, onde a gente possa voltar a viver bem em São Paulo. Os últimos governos não foram tão bons, mas a gente está confiante que o Haddad vai poder melhorar a cidade e espero que eu possa estar lá para também contribuir com uma partezinha lá na Câmara Municipal. Obrigado, Suplicy. E é isso aí. Um abraço.